Fala galera, aqui é o Mike junto com o Peck em mais um vídeo. Fala galera, aqui fala é o Peck. Dessa vez a gente vai estar jogando um jogo chamado Predator Simulator, que você vira um incrível leão no jogo, né, Sim, moço? galera, você virou um leão e seu objetivo é o quê? Matar todo mundo. Porque o que que o leão faz? Ele mata todo mundo? Se ele estiver na cidade, sim. Mas se ele estiver aqui, galera, o que acontece no jogo? Vou explicar pra vocês. Tava o leão na sua cabana aqui, na sua savana, junto com os esqueletos. Na Aí jaula, vem. pô. Na jaula, hein, por favor, Na hein. jaula, aí vem o um ser humano e constrói uma casa do lado da toca do leão. O que que o leão vai fazer? Vai matar todo mundo. O leão tem Ah, razão? ele tá no zoológico, não? Não, filho, isso é lógico não. Tá essa galinha aqui, ó. Mata a galinha, mata o humano, mata tudo. Ah, agora faz sentido. Então, pra mim, ele tava tipo numa jaula, ele fugiu da jaula e ele foi Não, embora. filho, que jaula o quê? Não tem essa jaula, não. Ô, oh, me perdoe, ô, oh, Olha aqui, sabe já que tem você. esse cara aqui, ó. Tem esse cara, esse careca, o que eu posso comer ele também? Não vou comer É esse que tá, careca, não. ninguém corre, não, tipo, do leão, ninguém liga, não. Então, conforme eu vou matando as pessoas, vai começando a surgir a... Nossa, matei uma criança, velho! Ou, matei uma criança que é maior que... Caraca! Ô, oh, você fez errado, isso aí. Ô, Defcon, o que significa Defcon? O Morri que de significa Defcon? coração! Eu posso liberar uma habilidade aqui, galera, com 7 moedas de diamante. O que aconteceu? O que aconteceu? Você morreu do quê? Ah, fui morrer de fome. Sério mesmo? Não, você morreu de fome ou você morreu do Sim. coração mesmo? Morri tudo de fome. Sabe onde tem a barrinha do coração ali? Eu vou ter que Então meio você que... não morreu do coração, né? Você Eu vou morreu de ter que meio fome. que completar os objetivos pra não morrer, ó. Ali eu tenho que matar três galinhas e um véi ruivo. Vou matar três Ok, então galinhas, galinha uma. aí, uma, duas, opa, beleza, Opa! mano. Missão Agora mata. completa. Dá até pra tirar uma foto aqui, ó. Ó, tira uma foto, tira um take aí. Vou Me tirar um sorri take. aí. Já tirei um take aqui. Valoriza. Valorizei Valoriza. a bunda do leão, ó. Vamos tirar aqui a cara do leão agora, galera. Junto com a galinha, ó. Que selfie Ó, linda, hein? Que olha só selfie que. linda. Vamos Você viu que ele tirar. tá centrado. Centrado, viu? Você viu que ele não olha pra câmera, né? Comi! Ele olha, tipo, natural, né? Comi a galinha, Peck. Dá pra É que tá, comer ele mas não é aqui. objetivo, Ai, hein? que é isso? Um Eu tô lobo, com hein? fome. Ah, aquele lá, aquele lá não é o coração, hein? É uma barriga, Peck. Ô, oh, favor, hein? Eu vou sair comendo tudo agora. Aí tá, não. Pega o velhinho lá ruivo, O aí, velho da ruivo. barfona. Aquele velho ruivo. Vai ter esse Diana Jones aqui também, esse menino aqui. Ah, não, ele não, né? Não é assim, se diminuiu. É ele. Será? É ele mesmo, hein? Vamos comer ele É aqui, ele. galera. Oh, que violento esse jogo, hein? Será que esse Mas menino é que aqui... tá, você tem que matar ele. Ele não fala comer, não. Ele fala só matar, hein? Só, Ah, só, só. eu tô comendo aqui. Vai que eu tô com fome. E tem esse menino. Será que é o mesmo menino? Não é o Não, mesmo menino, não hein? sei. Tô nesse beco sem saída aqui, galera. Vamos ter que sair desse beco aqui pra achar esse menino e esse velho barbudo que é meio raro, hein? Né, então vamos ver, Vamos Michael. lá. Ó, sua fome ele Explorar a tá cidade. descendo, né? Ó, lembra de se alimentar, Ó, hein? aqui o menino, Diana Jones. Matei um. Bugou aqui. Caraca! Nossa, o que é a cabeça dele? O Como que é é a que cabeça dele? usurpou ali? Será que já tem esse carro aqui de 0 km? Que eu Ó, você é posso tirar Mustang, junto com ele. hein? E tem que achar mais um menino aqui lá, hein, Peck? E o Caraca. velhinho? Ô, esse velhinho é um mito na cidade, né? O Ó, que dá esse pra cara é? correr Um aqui. xamã? Meu, velho, eu chamo, porque eu não achei ele até agora. Minha cidade, pelo jeito, é bem grande, Peck. Vamos ver se a Você gente vai consegue morrer, achar Mike. ele Você vai morrer, aqui. Mike. Devora qualquer Ai. coisa que você vê. Olha aqui, devora essa criança. Oh, que violento o jogo aqui, galera. Que jogo violento, hein? Olha só o leão devorando a criança, ela vai ficando menor conforme o tempo passa. Olha, olha, Jones, Oi, Diana Jones! Jones. Corre não, véi! Nossa, galera, ganhei 4 mil moedas de ouro. Não sei o que eu posso fazer com isso, porque eu sou... Boa, e 6 diamantes, olha, importante. 6 diamantes com minha criança. Agora falta esse véi, galera, esse ruivo ali do canto. Que eu não consigo achar ele, Peck. Bom, enfim, é. O Tem como velhinho a gente não ler. acha de novo 3 galinhas, mas é que tá, não vamos focar na galinha, não. Vamos pro velhinho. Mas Cadê o velhinho? vou ter que matar essa mulher, senão eu vou morrer de fome, Peck. Começa! Que tipo de leão que morre de fome em 5 segundos? Vamos fazer um upgrade aqui nas habilidades. Não, 31, detalhe, que tipo de caraca. leão que morre de fome, não. Que tipo de leão depois de matar 6 pessoas, 15 segundos depois, morre? Sim, aqui tem esses personagens que eu posso meio que transformar isso, que eu preciso de coins. No caso, eu não tenho muitas. Enfim, vamos lá. Aqui tem as dicas de gameplay. Explore a cidade para itens secretos. Vamos lá continuar. Pode dar algum upgrade, não? Por enquanto não, ó. Esse jogo aqui ele tem pra celular também, pra que ele tem aquele sistema de moedas de ouro, sabe? Aquele negócio bem de celular mesmo. Eita. É, eu percebi isso. Eu percebi. Você tá jogando no computador, mas ele tem aquele estilinho celular, Aquele né? estilo de celular. Porque, enfim. Eu não sei por quê. Vamos Porque pra cidade sim. aqui pra achar Sim, é quem que tá tá. Não é aqui. porque sim, não. Por que não? Por que não? Por que não teria? Olha, Entendeu? Peck, é Essa uma é a estrela pergunta. aqui, essa estrela aqui é o quê? Significa velocidade da luz. O que eu faço com isso? Caramba, tô alto pra caramba! Não vai pegar. Mike, procura o velhinho, vai, Mike, Eu acho que esse por favor, o velho tá velhinho. no meio do mato, Peck. Esse velho não acha necessidade. Esse velho tem que Pô, sair esse velho desse. parece que ele tá cortando uma árvore, hein? Ó, eu sinto, hein? Eu sinto isso, hein? Cara, como eu vou. Uma Reparou? raposa com o galo. Acho que esse velho tá. Que é isso? Você tá aparecendo na minha boca, né? Que Que isso? é isso? Que é isso, Mike? Pega e tira esse lobo da sua Não boca aí, sai da minha gente. boca, não, Peck. Saiu.
E se ver ele mora aí, eu se ver ele mora aí, eu tenho certeza, Mike. 26. 26. Ah, Peck, eu tenho que comer uma abóbora dessa porque eu tô morrendo de fome. Você não pode comer uma abóbora dessa, você pode? Não posso, mas eu vou morrer de novo. Não, aí, ó. Gente, cadê esse véi? Eu vou dar restart aqui pra voltar aqui de novo. É porque eu tô devagar desse jeito. É, rugiu. Vamos lá, galera. Eu tenho que matar três. É um redneck, Peck. Redneck, galera, pra quem não sabe, é aquelas pessoas meio que do interior dos Estados Unidos. Então, provavelmente ele deve estar no interior, né? Na fazenda, no caso. É, mais ou menos. Ele tá lá na capa. Faz sentido. A teoria que você deu faz sentido. Ó, vou chegar aqui na fazenda de novo, galera. Será que esse velho vai estar aqui? Peck, esse velho não vai estar aqui. Esse velho não vai estar aqui, Peck. Peck, esse velho não vai estar aqui. Vão ter que comer uma galinha dessa pra rejuvenescer, hein? Aí, Mike, pega a galinha, rejuvenesce. Mike, meu objetivo, ó. Seguinte, a gente achou no Redneck, acabou o vídeo. Sim, galera. Porque esse velho. É o meu objetivo. É o velho secreto do jogo. É o velho secreto. Porque você não acha um velho desse? Se eu matar um velho sem ser ruivo desse aí, será que não ganha ponto, não? Ou não é, ou não faz sentido, hein? O galera aqui não tem. Eu vou perder de novo, porque não acha esse véi. O que é esse final do mapa ali? Não, não, não. É o final do mundo, Peck, porque esse véi. Morreu, morreu. Não quero tirar foto, morreu de novo. Queria eu que morre de fome em 30 segundos. Eu tô ficando nervoso. Mike, dá restart. Continua não. Sai dessa savana, dessa mata aí. O Redneck, se ele tiver em algum lugar, o carinha vermelho, ruivo, sei lá que. É um ruivo, né? Careca. Ele vai estar na cidade, ele não tá na floresta, então se ele tá na cidade. Savana. Vamos falar mais pra cidade também, né? A gente explorou toda a cidade. Vamos pra esse lado aqui, ó, perto desse posto de gasolina. Porque eu sei. Se eu fosse um redneck, eu ficaria no posto de gasolina, hein? Moraria lá. Rock and roll aqui, hein? Viu que as pessoas surgem do nada aqui? Meio bizarro. Eu vou matar essas crianças aqui que eu vou ganhar ponto com ela. Eita, surgiu um velho aqui. Olha, é a mesma criança que eu tenho que matar, não? É. Matar todo mundo agora. Aquele cara não é um redneck, não. É sim, véi. É ele? Mas a barba é diferente. Ah, não. Ah, não. Mentira, galera. Informação enganosa no jogo, hein? Vocês viram ali, hein? Eu tava com esse pensamento. Sabe que é esse velho que eu meio que duvidei. É, mas é que tá. Por que a gente duvidou? Porque o velho da imagem é bilhões de... Pô, é totalmente diferente desse velho. Ele não tem nada a ver com esse velho. E esse menino aqui que tem a ver, não é. Verdade. Galera, o que eu aprendi no jogo? É chinês aqui, é esse menino aí agora? O chinês aqui deve ser esse menino. É o chinês mesmo? É o chinês, olha aqui, ó. O que chinês tá fazendo na cidade? Olha aqui, ele perguntou que hora o Walmart abre. Não sei não, fi. Não sei, hein. Que menino é esse, velho? Caraca, galera. É que tá, mas o menino tá azul, não tá vermelho. Talvez você tenha que, tipo, criar ele, cuidar dele. Acho que eu vou ter que cuidar desse menino. Comer esse velho aqui pra morrer de fome, galera. Esse velho aqui enche bastante minha fome. E tem outra parte da cidade aqui que é o subúrbio, velho. Caraca, isso. Mike, vai andando aí, come alguma coisa aí. Não tem nada que você pode comer. Tem que comer esse japonês. Eita, pega! Eita, lasqueira! Ai, essa mulher, vamos morrer de fome. Mike, vai, Mike. Mike, tem criancinha ali atrás. Criancinha. Quer dizer, errado isso, hein, galera? Né? Eu consegui completar a missão das criancinhas, galera. Ganhei 3 diamantes. Comi a criancinha. Agora tem esse carro aqui. Tem que matar 3 turistas. Eu falo a mulher daquele. Nossa. Parece um. Eu quero falar de pirulito essa mulher, velho. Quer dizer, uma grande japonesa, né? É. Não sei. Enfim, galera, acho que só isso mesmo. Acho que o jogo é bem simples mesmo. Você pode completar esse desafio, mas antes do vídeo acabar, galera, eu vou tirar uma selfie do lado desse velho aqui pra encerrar o vídeo, Peck. Olha só que foto linda, hein? Se eu fosse um velho desse, eu queria ter um leão, assim, tirar uma foto. É, olha que foto bonita, né? O que eu gosto do leão é que ele é espontâneo, galera. É natural, sempre. Olha, sorrindo, né? Sempre sorrindo não, né? A gente fica, ele nem olha pra câmera. Ele tá com o olho fechado, tá assim, galera. Eu queria ser fotogênico aqui nesse leão. Mas é isso, galera. Se você gostou desse vídeo aqui, bala like, se inscreva no canal e até mais. Valeu. Tchau, galera.